Ginásio Dolivar Lavarda recebeu o primeiro jogo oficial do Pato na temporada. O atual campeão da Ouro encarando a EMA de Mariópolis na rodada de abertura da competição. O Pato partiu para cima desde o início. Neste ataque, Neguinho bateu e no rebote de Gabriel, Joey empurrou para as redes. 1 a 0 com Joey. Depois, Neguinho encontrou espaço para servir Tom, um leve toque para fazer o segundo. A EMA reagiu. Pablinho cruzou para Biro, desviar, 2 a 1. O Mariópolis buscou o empate, mas o Pato conseguiu suportar e levar a vantagem para o intervalo. Na volta do segundo tempo, Johnny lançou Ian, que dominou e mandou fuzila, 3 a 1 Pato. Depois jogada coletiva, Everton para Tom, passe para Neguinho e Everton recebeu para fazer 4 a 1 Pato Futsal. E para fechar o jogo, pressão do Pato. G serviu Dudu, 5 a 1 Pato Futsal. Estreia com vitória e com o apoio da torcida. Acho que a equipe veio forte, a gente vem mostrando, vem se entrosando cada vez mais os treinamentos e os jogos. O ritmo de jogo é importante para a gente dar sequência na temporada. Então, acho que segundo tempo a gente conseguiu colocar mais o nosso jogo, a gente conseguiu fazer aquilo que a gente vinha treinando e conseguiu fazer o placar elástico aí. É, muito feliz, né, pela vitória, pelo gol. Importante essa vitória aí no começo do Paranaense para nos dar confiança. Sabia da dificuldade que ia ser, né, pela ansiedade, pelo nervosismo ali de ser o primeiro jogo, uma competição. Então acho que a gente fez um belo trabalho e agora é pensar na Supercopa, que terça-feira já tem jogo. Para a EMA, um retorno à Série Ouro do Paranaense. Nós sabíamos da dificuldade, né, de jogar aqui dentro. Fizemos um primeiro tempo razoavelmente bem, né, conseguimos encostar no placar. Segundo tempo também começamos bem, mas infelizmente com uns erros ali, né? Uns erros bobos que a gente não pode cometer diante de uma grande equipe. Mas é conversar certinho, trabalhar durante, acho que nós temos 2 semanas aí, para nós não cometer os mesmos erros, e lá em dois vizinhos, tentar reverter esse placar aí. O Pato passa a pensar agora na Supercopa, que acontece em Jaraguá do Sul, e dará ao campeão uma vaga na Libertadores da América de Futsal. A gente sabe que lá são 6 equipes aí que estão sonhando por essa vaga, né? São 5 mais nós, né? A gente sabe, cara, que é uma competição difícil, que eu falei pro elenco, é um torneio, um tiro curto, e o que vai valer muito é nós estar fechado, estar alinhado, talvez nesse campeonato nem vai valer muito a técnica, muita tática, sim o coração, a disposição, né? E os atletas entenderem e entendem já que é um sonho do Pato ir para Libertadores. A gente fez algumas provas durante essa nossa pré-temporada, né? Conseguimos as vitórias, às vezes não jogando tão bem, mas o que sempre vale não é como começa, mas sim como termina. E a gente está buscando sempre a melhoria. O grupo é totalmente novo, a gente está tentando entender a metodologia do Betinho também. Mas eu tenho certeza que a gente vai colher grandes frutos durante a temporada.